Even though we're all different, our beliefs in religion, but I don't see the difference in me, you, your two, or Marvel. So if you've had enough, then come to the land of the lost. Anteriormente em Genshin Impact, jogamos com Kawaya, lutamos contra vários inimigos, destruímos o suspiro do dragão no tempo do lobo, encontramos um ruivo, encontramos a Lisa no tempo do leão, jogamos com ela e restauramos os templos. E foi assim que a gente montou uma puta equipe. E agora estamos aqui. Bom, ai puta que pariu. É, teve uma pequena caída no servidor, mas já tá funcionando. Bom, estamos aqui fazendo a missão. E aí, já vai deixando o like, se inscrevendo no canal. É pra fazer isso, porra. Olá, viajante. Você quer que eu conte a história de Veneza? Tá, por que não? Ah, me desculpe. Eu esqueci de me apresentar. Apenas me chamo de Edith. Eu estou uma historiadora e pesquisadora ultimamente. Tenho procurado por matérias para o meu novo livro. Talvez você já tenha conhecido a estudiosa com uma estranha obsessão em lixos. Ela é minha irmã mais velha, Ella Musk. Sim, a cavaleira galante e a heroína que libertou Mão Distante. Ela cresceu como escrava, mas ela se levantou para derrubar os aristocratas, dominantes opressivos, garantindo a liberdade para todos em Mão Distante. Diz a lenda que é aqui que ela ascendeu a Celestia e se tornou a deusa que protege o Mão Distante por toda a eternidade. Lendas diferentes oferecem relatos variados de sua vida, mas na maioria das vezes ela converge aqui neste lugar, onde sua história termina. Tá fazendo aqui a É, né? Toda a vida dela é baseada em resistência. Esse deve ser o espírito de liberdade que corre por Mão Distante. Se você quiser entender mais do passado dela, por que não dá uma lida neste livro? Ganhamos o livro. It's a statue of the seven. É essa a estátua dos sete? O mundo se abre para aqueles que são nobres de coração. Fazer oferta. E agora? Oferece o anime para a estátua. Ah, é.
Can you feel the blessings of the seven? In Mondstadt, people call them animalculi. Tá, vamos pra próxima missão. Qual tá mais? Essa tá mais perto. Quando chegar lá, eu volto já. Já estamos quase lá. Tá, cadê um ferreiro? There's the blacksmith! Eu tô vendo, não sou cego. E aí, Yagi? Take your pick. You'll find no second rate items. Do que você precisa? What? This is the first pie. Nunca ouvi falar disso. Você quer que eu fique na vanguarda? Ela é muito pequena, então precisa, tem que ser feito sob medida. Uau, dá para pedir para fazer sob encomenda? Claro, vender, fazer por encomenda e refinar as armas são todos os negócios de um ferreiro. Tudo o que você precisa são os minérios. Não, compre de outra pessoa. Eu mal tenho para mim. Você parece confuso. Bem, que tal este? Eu posso contar onde que você pode encontrar pedaços de ferro ao redor. Traga os pedaços de ferro para mim e eu ajudarei a forjar o que você precisa. De nada, eu tenho outras coisas para fazer. Tá, vamos caçar ferro. Was it something we said? When you're high up, everyone can hear your voice. What do you want? Oh, yes. Ah, sim, eu tinha esquecido disso. These are okay, I guess. Aqui estão eles. Vejam essa coloração. Eles ainda podem ser usados. Só acho que eu peguei ferro no caminho. Você encontrar minério no futuro. Pode sempre vir me procurar. Claro, preferência quando eu não estiver ocupado. O trabalho de um ferreiro requer foco e concentração. Eu não gosto de ficar jogando conversa fora. Quando a habilidade é boa, o negócio irá bem. É tudo uma questão de troca mútua. Em qualquer coisa diferente que falarem a você é mentira. Tá falando muito. Missão concluída. Tá, o que mais tá na lista? Bem-vindo à Guilda de Aventureiros. Na verdade, eu já estava de olho em você há muito tempo, tarada. Você estava observando o Finch? Ele causou algum problema? Ah, não foi isso que eu quis dizer. Não foi isso que eu quis dizer. Estar à procura de grandes aventureiros faz parte do meu trabalho.
Quando olho para você, vejo alguém com o potencial de rivalizar com os grandes aventureiros das lendas. Paimon sees it too. Eu digo mesmo. Paimon always sempre feels me sinto segura me aventurando com o Infinity. Nevertheless, contudo, para um aventureiro, a experiência é muito mais importante que o potencial. Você precisa acumular experiência de aventureiro para aprimorar o seu ranking de aventureiro. O tempo é essencial. Me permite informar os cavaleiros recém-recrutados que... Espere, eu já me tornei um dos aventureiros oficiais? Não, não se preocupe. A guilda dos aventureiros não cobra nenhuma taxa de adensão, nem impõe nenhum tipo de obrigação aos seus membros. Em outras palavras, não há nenhuma desvantagem. Basicamente, a guilda dos aventureiros recompensa toda vez que você aprimorar o seu ranking de aventureiro. Aqui está um presente para você. Você precisa voltar aqui para poder coletar. Sem mais delongas, permita-me dar-lhe as boas-vindas oficialmente ao nosso novo avido aventureiro. Aqui está sua licença de aventureiro. Um novo membro a bordo é uma ocasião importante. Uma pequena cerimônia é mesmo a justa. Tem uma grande quantidade de informações sobre as missões da guilda e recompensas. E também uma prova de associação. Oh, tem mais uma coisa. Às vezes você se encontrará preso em um certo rank de aventura. Quando isso acontecer, você precisa alcançar algumas realizações mais impressionantes para ganhar o reconhecimento da guilda. Realizações impressionantes. Apenas significa algumas missões específicas que permitem que você avance para o próximo rank ao finalizá-las. Missões de avanço, por assim dizer. Mas isso é para mais tarde. As oportunidades para ganhar reconhecimento virão à medida que você ganhar mais experiência de aventura. Hoje é só. Vamos ter muitas chances de nos encontrar novamente no futuro. Então, por que você ainda está falando? Astra Abyssoc, viajante, com esforço você alcançará as estrelas e conquistará o abismo. Tá. É só isso? Missão. Ando rastro esfria. Já não falei com ela? Parece que você já está bem proficiente neste assunto da guilda, blá blá blá. Vamos direto ao ponto. A guilda de aventureiros já estabeleceu um acampamento nela. E muitos aventureiros estão montando a guarda lá. Pela localização no mapa. Quando o rastro esfria. Onde está isso no mapa? Esse tá bem longe. Welcome to Mondstadt. Esse vai demorar.
Finalmente cheguei. Depois de uma longa viagem, lutar contra vários inimigos e umas caídas no servidor, cheguei. Oi, o que é isso? O frio faz parte de quando se está no alto de uma montanha como esta. Você parece um viajante. Está planejando escalar a montanha? Certo, não vou impedir você conhecer muitos viajantes. E não importa o que se diga, não há como persuadi-los. Se estiver falando sério sobre isso, peço apenas que fique de olho na sua temperatura corporal o tempo todo. Se a sua temperatura cair muito, isso não é apenas reduzirá sua velocidade, mas você também poderá se machucar. E se tiver o azar de sofrer o ataque de um monstro nesse estado, bem, essa é a última situação na qual você gostaria de estar. Portanto, de sua temperatura diminui perigosamente, vai até uma fonte de calor e aqueça-se novamente enquanto planejar seu próximo movimento. Resumindo, já muitos aventureiros perderam suas vidas porque não pensaram antes de agir. Tudo bem, fala muito, meu Deus do céu. A situação da montanha nevada, só posso lhe dizer o seguinte: o clima daqui é mais perigoso que qualquer um lugar de montanha, além do clima terrível dentro das montanhas. Fala muito, puta que pariu! Você é a personagem que mais fala no jogo. Você quer ir ver o dia? Sobre aqui. Sim, apenas quis conhecer aquele. Aqui é muito perigoso. Baixa temperatura, monster morto, acidente. Fala muito. Sim, Silas é meu irmão mais novo. Costumava me sair em aventuras. Fala muito. Agora vou ver o que tem de bom na lista, as missões. Então, quatro de lá. Fale com Kayaia.
Isso é péssimo. É um problema gigante. O que devo fazer? What am I going to do? Oh, thank the thousand winds. Your arrival must be the grace of the gods. A sua chegada deve ser uma benção dos deuses. If I may ask, se eu puder perguntar, enviando pelo deus Anemo para salvar este mero mortal, você poderia conceder-me um momento? Pare com isso. Não posso deixar meus colegas ouvirem isso. Não posso procurar ajuda de mais ninguém além de você. Por favor, vamos para um local mais apropriado para conversar. Eu sugiro que você me acompanhe ao pátio, não é muito longe. Por que tanto mistério? Bom, gente, eu vou encerrando por aqui. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito, dê um like nesse vídeo, compartilhem e até a próxima.